No vídeo de hoje eu vou estar usando os Omnitrix do universo de Ben 10 para batalhar contra personagens de animes. E vamos ver quem leva a melhor, Ben 10 ou os personagens de anime. Então assiste o vídeo até o final e veja quem foi o grande vencedor. Então bora lá, rapaziada, que hoje eu vou fazer um desafio que eu tava querendo fazer há muito tempo. Meu parceiro Raijinx, hoje é o desafio supremo do supremo, cara. É, mano, isso aí vai ser monstro, hein? Anime contra Ben 10, né? Eu sempre tive a dúvida pra saber quem venceria numa batalha, o Ben 10 com seu Omnitrix ou alguns personagens de anime. E eu pensei, que tal fazer isso no Minecraft? E Raijinx, como eu sou fã aqui de Ben 10, cara, eu posso representar o Ben 10 e você representa os personagens de anime? Lógico. E lembrando, tá? Quem fazer 5 pontos primeiro é o grande vencedor. E é isso. Eu vou pegar aqui o meu primeiro Omnitrix e o seu lado é aquele dali. Você pode pegar o seu primeiro personagem de anime. Vamos lá e bom. Nossa, mano. Olha, dependendo, eu já ganhei. Caraca, qual é o seu? O Gilbrando. Então, eu não sei se ele é forte, velho, contra um Omnitrix. Bill Omnitrix. Cara, viu, Omnitrix? Mano, como é personagem de anime, eu não sei qual é o parâmetro, assim, tipo, de alien, a força, na real, do anime e tal. Mano, eu já vou logo com o... Mano, tô literalmente com o Atômico não, X. E se eu te falar o tanto... eu tô ficando... Minha vida tá subindo tanto, tanto eu acho que eu vou ficar com uns 400 de vida, cara. Caraca, ele tem um total de vida? É, tô com 400 de vida, e você? O meu está com 250 no momento, mas tá subindo ainda. Demorou. É, vai ser 400 também. 400 de vida? Aham. Pode ir, então? Pode ir. Ai, valeu, PVP. Toma. Cara, eu não sei o que isso aqui faz. Beleza. Opa, tá, tem que ficar longe. Ah, cara, eu acho que eu sou o Alien X, eu acho que eu não tô mudando. Sério? Eu acho que sim. E você, dá dano? Tô, mano, toma você dano? Bateu aqui, velho. Dá dano? Muito dano. Toma, dá... Nossa, toma. Nossa, que é isso? Caraca, olha o Atômico X solando de um brando. Nossa, calma, toma. calma. Eu tô com toma. Caraca, o Ben 10 é muito absurdo, até no mundo dos animes, Raijinx. Mano, calma, não, esse aí é muito apelo. Mano, é que você também pegou o mais forte, né? É, eu não vacilei não, né? 1-0 pro time do Ben 10. E agora eu tenho uma pergunta pra vocês, inscritos. Pra quem vocês estão torcendo? Pro Ben 10 ou pros personagens de animes? E também comenta aí, faz uma listinha dos personagens que o Ben 10 ganharia e pra quem ele perderia. Bom, Raijinx, eu acho que se for alienígena ele não perde pra nenhum, Não, canonicamente não perde pra ninguém, mas daqui eu acho que pro Gojo, hein? Será? Eu vou roletar o meu aqui, pode ser? Aham. Uhum. Tá, dessa vez o meu Omnitrix é... Oh, Omnitrix tunado. Qual é o seu aí? Já tô roletando. Ah, meu Deus. O quê? Tô ferrado. Por quê? Narutinho. Narutinho, mano. Pô, contra o Naruto, eu acho que eu vou... Cara, eu vou de choque rochoso, mano. Eu gosto muito do choque rochoso. Nossa, quem que é esse, mano? Cara, ele é do Ben 10 Reboot, mano. Posso setar aqui pra nós voltar a nossa vida? Pode, mano. Raijinx, estou agora com 400 de vida. E você? É, eu também tô com essa vida aí, mas eu não vou pegar leve não com você, cara, não. Caraca, eu tenho até um martelão de 5 de dano. Beleza, então tá valendo, vai. Toma. Tá no meu clone aí. Será que o raio dá dano? Beleza. Errei. Nossa, tomei dano. Tá, beleza, tá, tomei então dano. Fazenga dá dano em você? Agora já gostei, tá? Cara, até... Você quer notícia boa ou notícia ruim? Bate aí. Ah, meu Deus. Calma aí. Toma biju, Fazenga aí. Mano, eu não perdi nenhum de vida até agora, cara. Nenhum. Sério? Nenhum de vida até agora. Mano, essa resistência desses aliens é muito forte, mano. Então, eu tô com resistência 4. Mano, eu acho que o choque rochoso vai vencer o Naruto, velho. Mano, olha isso. Ele... Nossa! Ele vai vencer mesmo? Toma. Acho que vai. Vou tentar soltar poder não dá também. Dano, mano, não dá beleza. Dano. Eu não tô mudando, eu falei. Escudo. Nossa, o escudo. Beleza. Toma. Cara. Cara, eu não perdi nenhum de vida até agora. Clone. Caraca, o Ben 10 é absurdo, velho. O Ben 10 é absurdo, velho. Beleza? Toma. Caraca, mas você também tem bastante vida, mano. Você aguenta. Caraca, mano. Que isso? Eu não sabia que o Ben 10 seria tão surreal assim, cara. Cara, cara. Isso, mano. Acho que ia ser mais de boa. Não, mas se bem que é o Naruto clássico, né? Então dá pra relevar, né, Raijin? 2-0. Eu sabia que eu ia perder já, porque o Naruto clássico não dá, não. Beleza, eu vou roletar primeiro e eu vou até escolher o Alien antes de você escolher. Tipo, antes de você ver seu herói, pode ser? Ó, peguei aqui o relógio do herói, falando em herói, né? E, mano, eu vou ser o construtor, que é o Blox. Mano, esse eu gosto, tá? O relógio do herói. E você? Ó, esse eu tenho chance, hein, mano. Ô, Monkey D. Luffy, se usar o Nika, tem. Monkey D. Luffy, mano. Beleza, então vou fazer aqui a nossa vida voltar. Minha vida já tá inteira, mano. Ó, já vem. Ah, ele vai virar o Nika. Caraca, Nika versus Blox. Eu não sou nem louco. Não, eu acho que o Blox perderia, mano, do Nika. Não, do Nika eu acho que sim, porque ele tem aquele meio Tom Force dele, sabe? Ah, mas aí... o Tom Force perto de um atômico, perto de um podrão, não seria nada, você sabe disso, né? Ah, eu não sei não, hein. Essa aí eu já não vou me arriscar e falar. Ó, vamos aí, então. Aí já toma isso aqui, já. E o que você tá tentando não fazer? Não foi. Errou o ataque? Raio. Nossa, errou o raio. Toma. O bom é que o Ben 10 é full porrada, né? Nossa, tá, até agora... Mano, eu tomo dano, eu tomo bastante dano. Eu tomo muito dano do Luffy. Então, eu já confiei aqui, cara, de você. Toma raio.
Eu tô com 300. Quanto de vida você tá? Eu tô com 378. 391. Nossa, aqui é batalha de gente grande. Tá, poxa, ó o Blocks contra... Mano, eu não consigo mirar nesse raio. Nossa, mas dá muito dano quando pega, cara. Que isso? Nossa, beleza, vamos tentar aqui combar. Nossa, olha o dano, já tô com menos de 300 de vida praticamente. Tô com 302. Nossa, eu tô com 380 ainda. 260, caraca, o Luffy consegue então... Toma raio. O Luffy consegue dar soco no Ben 10, cara. Beleza, sai. Não, é que o Luffy nica, né? É, que o Luffy nica é absurdo, mas eu vou tentar ganhar. Tô tentando. Nossa senhora, 240. É, mano, o poder desse aqui é muito forte, mano. Não, aqui é surreal. Toma. Ó, se eu conseguir usar esse... Pode não. Eu quero usar esse. Quanto de vida você tá? Ai. 350. Nossa, beleza, dá pra ganhar. Ai, beleza, eu acho... Nossa, o raio dá... Todos os seus ataques dá muito dano. Beleza, eu tenho que fugir. Olha pra cima. Eu vou tentar me defender, mano. Sai de perto de mim. Beleza, vamos ver. Nossa, tá carregando ainda. Daí, você acerta. Nossa. Acerto, mano. Que dano. Beleza. Tá, mano. Esse aqui é forte pra caramba, velho. É, essa batalha aqui azedou um pouco pro Ben 10, mano. Contra o Luffy azedou um pouco pro Ben 10. Toma esse. Nossa, é muito dano. Que é isso, cara? Caminari, mano. Ai, cara, tô com 100 de vida. Ai, agora vai acabar. Não vai. E você tá com quanto de vida? 330. Nossa, tudo isso, Luffy. Caraca. Uhum. O Luffy é bizarro, mano. Ó, você me dá uns 3 por tapa, mano. Sério? Nossa. É, aê, eu perdi. Pô, eu posso tirar uma dúvida? Essa daí já pode contar ponto pra você. Mas será que o Alien X ganharia do Luffy? Mano, dá pra testar? Vamos testar? Calma aí, deixa eu tentar achar aqui o Alien X. Ou será que eu vou com o Atômico X, cara? Ah, o Atômico X também é forte pra caramba. Então, é porque eu acho que no Omnitrix que eu tenho, não tem nenhum dos dois, tem o Alien X. Então eu vou de Atômico X aqui. Deixa eu regenerar a nossa vida. Aí a gente vai fazer esse teste, mano, de Luffy versus Atômico X. Aqui eu acho que o Atômico ganharia. É, ó, já vou ativar aqui já, ó. Não, mas você sabe o que ganharia tanto do Luffy quanto do Atômico X, ou Rajinx? Não sei, mano. Pode falar pra mim. O seu like, rapaziada. Se você ainda não deixou o seu like, deixa aí, porque o like é o mais poderoso de todos. E beleza, Rajinx, a minha vida aqui está de volta. Tá pronto? E eu já tô sambando aqui já. Demorou. Será que o poderzinho aqui do Atômico X dá dano se eu acertar? Não, mano, não dá dano nenhum. Nem esse? Esse também não. Então vai ter que ser porrada. E esse aqui? Opa, você aí, vai errar. Errou. Esse aqui vai. Calma. Ai. Não, vai desse. Eu quero ver. Não, beleza. Eu não vou fugir. Vou ficar aqui paradinho. Vai. Caraca, será que o Atômico X aguenta, mano, esse poder do Luffy? Mano, é que esse aqui é o mais forte dele, mano. É o mais forte. Vamos ver. Cara, você quer a notícia boa ou feliz? Tá ruim, não dá dano, não, né? Mano, eu tomei 8 de dano só. Nossa, pelo menos tomou dano. Não tomei dano ainda, não. Deixa eu ver a porrada. Nossa! a porrada dá dano? Por tapa, mano. Eu quase não tô mudando. Caraca, não. Deixa é que. Eu... Baixa aí. Mano, você dá 2 por tapa. Nossa! Mano, é um Atômico X, cara. Toma. eu acho que nenhum personagem de anime venceria o Atômico X, mas beleza. Pode marcar lá seu ponto, Rajinx. Eu só tava com essa dúvida mesmo. Tá, 2-1. Já vou vir aqui marcando e primeiro ponto do Rajinx. Beleza, Rajinx. Vou pegar aqui mais um aqui. Era pra você pegar primeiro, mas ó, peguei o Blood Tricks, cara. Mano, e eu. Nossa, esse aqui eu ganhei, tá? Que você. Goku. Nossa, pra eu ganhar do Goku, mano, vai ser muito. Muito difícil, mano. Tá, tem aqui. Será que eu tenho algum alien que pode vencer do Goku, mano? Cara, vai ser difícil. Vai ser muito difícil. Ah. Gigante. Mano, eu vou gigante. Talvez o gigante eu vença. Ah, você quer... Eu achei que o Goku tinha o Super Saiyajin. Tem, não, tem o Instinto. É só você apertar Shift que você muda a transformação. Tem? Aham. Uhum. Deixa eu ver. Não, ele tá carregando energia. Não, tira o Goku. Agora você aperta Shift na transformação e vai passando até o Instinto. Ah, tá. Tem aqui várias. Aí, achei ela. Cara, eu não tô muito confiante com o gigante, não, mano. Nossa. Pode ir, tá valendo então? Mano, eu acho que eu não vou com o gigante, não. Vou com alguém de porrada e vou com 4 braços, pode ser? Nossa, eu achei que tinha morrido. Não, vou com 4 braços. Tranquilo. Rajinx, sua vida tá boa? Mano, tá full. Então vai. O que esse 4 braços do Blood Tricks é da hora, é brincadeira. É verdade, né? Ele é muito insano. Já toma isso aí, mano. Você errou seu ataque. Você errou seu ataque que me stuna. Até achei que eu tinha bugado. Alguém que dama, hein? Ah, corre. Nossa, tinha que demorar muito dano. Errou. Toma. E a minha porrada. Ai, Instinto Superior. Você desvia dos meus ataques. Sério? Beleza? Aham, uhum, mas. Na tapa? Ai, até agora eu não tomei nada de dano. Sério? Nada. Ai. Opa, usou o teleporte. Meu Deus do céu. Usa de novo. Eu fui teleportado pra lua, mano. Aí, voltei. Aê, voltou. Vamos. Kamehameha? Mano, será que eu tomo dano do Kamehameha? Mano, eu tô tomando nada de dano. Nem ferrando. Caraca, 4 braços. Mano, animal, velho. O 4 braços. Será que é mais forte ou aquele personagem? Não, agora eu tô tomando dano. Ah, no tapa você toma. No tapa eu tomo 8 de dano. Ah, pô, mas dá pra ganhar então. Dá pra ganhar, você acha? Eu dou quanto de dano? Mano, você me tirou 100 de vida no total. O problema é que você fica intangível. Não intangível, você desvia de muito ataque, né, velho? É, mas é o Instinto Superior, né?
né, mano? É verdade, né? Cheat superior, toma. Nossa Muitos senhora. Muitas pessoas colocam ele como um poder absurdo. Não, ele é absurdo, né? Olha isso. Beleza, agora vou ter a tapa. Cara, eu tô com 350 Puta de vida. Toma, toma. Cirurgia. Beleza, vai ficar sem energia aí, papai. Nossa senhora. Cara, eu acho que essa aqui não é desanimando você, não, mas já ganhei, hein, mano. Não. Eu tô com 400 de vida ainda. 400? Pô. Regenerei. Que é isso? O Goku é absurdo mesmo. Ah, tomei um ataque mais forte. Caraca. Aí, deixa eu ver. Nossa, você tirou quase 100 de vida. Beleza. Ai. Tá, 4 braços, por favor, 4 braços. Eu acredito no seu potencial de dar porrada com 4 braços. Não acredita, não, mano. Eu acredito. Tá Itangio, vai tomar ataque. Tá Itangio, vai tomar ataque. Beleza. Nossa, ah, mano, tô com 390 ainda de vida, mano. 390? Aham. Eu tô com 270. Que dama. Toma, toma. Beleza. Tô dando, mano. Mano, eu tô com 270, velho. Kamehameha. Mano, os seus ataques dão pouquíssimo dano. Pra mandar a trua só porrada que machuca, velho. Beleza. Nossa, olha isso. O airpal me ajuda, mano. Ele empurra você. Empurra, velho. É, mano. Não pode dar uma com. Não pra deixar você triste, mano. O quê? 400 de vida de novo? Nossa, o Goku é animal, cara. Ele é, mano. Que personagem é esse? O quê? É uma mentira pra você. Ah, tá. Caraca, Ben 10 venceu do Goku, mané. Mano, vou te falar. Deu muito dano, mano. Dava tipo uns 15 de dano por tapa. Não, eu achei que ia perder. Mas assim, ô Rajinx, eu acho que o Ben 10 realmente ganharia do Goku. Sabe como? Uau. É que tipo assim, o Ben 10, ele escaneia o DNA Alien e já deixa, tipo, na forma mais forte de todas, no auge. Uhum. Então o Rajinx, ele pode simplesmente copiar o DNA do Goku, o DNA Saiyajin, e vira um Saiyajin no auge. Mas você acha que seria considerado o Saiyajin um Alien? É, ele é um alienígena, o Saiyajin. Ele não é humano. Ah, entendi. E, então... e não é só um Alien. É. O Omnitrix, ele escaneia todas as raças, mano. Todas as espécies. Ah, então, é. Aí seria... entendeu? Falta 2 pontos pra eu ganhar. Rajinx. Mano, eu achei que o anime ia ganhar, hein? Tá complicado. Ah, eu confiava no Ben 10 e agora eu peguei o Omnitrix definitivo. Ah, não, mano. Eu peguei o definitivo. O que você pegou? Eu acho que é o Gojo. Ah, o Itadori. Mano, talvez, hein? Talvez. Já que é o Itadori e ele tem também o Sukuna, falando, né? Olha pra mim já, aqui, ó. Que você já vai vendo, ó. Nossa, você já vai de Sukuna? Já, mano. Não sou louco? Beleza. Eu vou tentar, então, de Enormossauro. Tô procurando ele aqui. Galera, agora eu vou ensinar vocês a imitar o Ben 10. Enormossauro! É, bugado não, né? Mas tem como resolver o bug. Agora sim, Enormossauro! E aí? Eu preciso da minha vida agora, mano. Não, você sabe, né? Se o Ben 10 falou o nome do alien é porque a parada é sinistra, né? É, tô até fugindo aqui já, tipo, viu? Beleza, tô correndo já. Vou colocar aqui a nossa vida pra voltar. Mano, só que eu acho que o Sukuna ganha por conta da expansão de domínio. Então, eu já tô com ela aqui na mão já, mano. Meu Deus do céu, você tá com energia? Então, eu tenho pra energia, peraí. Aproveita o tempo que a vida tá voltando e pega energia. Beleza, tá valendo. Toma. Mano, já tô pronto aqui já, ó. Já tá uma flecha de fogo nossa, aí. Nossa, você vai errar essa flecha. Você vai errar. Errou. Nossa, errou não. Então vem aqui. Beleza. Vem aqui já. Não tomei dano. Nossa, a expansão de domínio eu vou tomar, se pá. Nossa. Mano, eu espero, tá? Eu espero, porque senão ferrou. É, aqui eu acho que eu tô mudando. Caraca, olha isso, mano. Que da hora. Quero ver se eu vou tomar dano mesmo. Eu não consigo me mexer. Beleza. Deixa eu ver se eu vou tomar dano. Você quer a parte boa ou a parte ruim? Não, mano. Não. Até agora nada de dano. Não, mano, não. Nada de dano. Comecei a perder vida agora. Só a expansão de domínio tirou menos de 10 de vida, mano. Ah, não, mano. Tirou agora 10. Só que tá difícil aqui. Você já foi? Mano, eu não sei o que aconteceu depois que eu usei a expansão de domínio. Minha vida foi pra 25. Ah, volta aí então. Vamos voltar. Então não valeu. Volta aí. Tô aqui já. Beleza, então, mano. Agora você tá sem expansão de domínio. Vamos ver se você aguenta na porrada. Um pouco, ó. Besta ofrenda aí pra você. Ah, cara, que sacanagem, velho. Mano, mas eu não tô perdendo nada de vida, velho. O Enormossauro é muito roubado. Não, mas é agora que vai me dando. Ah, é ajuda, né? O Best Friend. Caraca. Deixa eu ver. Nada. Ah, não, mano. Que é isso? Nada. Eita, Dori. Você não vai virar o Sukuna, não, Itadori? Não, então, eu tô virando já. Eu vou até deixar. Vou dar essa risada aí. Então, tem que dar risada, né? Esse é o problema, que demora aqui na risada. Toma, eu vou soltar só essa explosão. Calma. Você tá com bastante vida? Mano, tô com um pouquinho. Toma o desmantelar aí, mano. Toma aí a porrada. Aí, e a porrada dá dano? Comigo, mano. Toma. Dá muito dano. Até não, agora eu não perdi nada de vida, mano. Eu não perdi nenhum de vida. Que é isso, Enormossauro apelão, cara? Mano, que surra, velho. Que surra. Muita sacanagem. Não, o time do Ben 10 tá dando uma surra. Rajinx do céu, cara. O único que prestava era o Luffy, mano. O Goku também deu trabalho, mano. É, deu um pouquinho. Se eu fazer mais um ponto, eu sou o grande vencedor, cara. Aí ferrou, mano. Eu vou roletar. Eu ganhar esse, hein? Não, eu também quero ganhar. Posso roletar? Pode roletar, mano. Beleza. Eu peguei o... Peguei o... Você vai ter que virar primeiro o seu bagulho. Eu peguei o Carnitrix, mano.
mano. Quem você vê? Mano, ferrou. O quê? Eu queria um ali e não veio o que eu queria, mano. Ah, o que você vê? Zoro? Mano. É, mano. Deixa eu ver. Ah, eu não tô conseguindo detectar ameaça, mano. Você não é uma ameaça pra mim. Que isso? Ah, você não é uma ameaça pra mim, cara. Eu, mano, normal. Agora, né? É você, humano, é? É. Quatro humano, braços, tá? Poxa. Quatro braços versus Zoro, mano. Eu acho que o Zoro vence, hein, velho. Mano, eu tô com medo porque tem duas chances. Ou ele é igual o Luffy e vai dar uma vassourada no quatro braços. Ou ele é igual todo mundo e vai perder fácil. Cara, espero que ele seja igual a todo mundo. Porque esse quatro braços aqui já tá maluco pra ganhar esse PVP, mano. Tá maluco pra perder isso, sim, mano. Não, nada disso, ó. Vai lá, tá valendo. Vai, toma. Mano, já tá dando Tatsumaki e errei. Ó, eu não consigo chegar perto. Beleza. A maioria dos seus ataques é de perto, beleza? Nossa. Mano, talvez sua espadada dê mais dano do que seus poder. É, porque eu não tô tomando nada de dano com poder. Você desvirou, você desvirou. Aí, voltou. Não, ó. Final. Toma. O que, que é esse final? Nada. Nossa, quatro braços é bizarro. Eu não, quatro braços. Eu não acertei? Não, acertou, mas não dá dano. Sério? É, o quatro braços. Olha aí, ó. Agora deu 20 de dano, mas é um dano muito baixo, velho. Calma, dando tapa. Vamos ver. No tapa você dá um daninho, mas eu acho que o quatro braços dá mais dano. Mano, eu tenho certeza que o quatro braços vai vencer, mano. Eu tenho certeza. É muito dano. Mano. Caraca, mano. Deixa eu ver. Toma. Quanto de vida você tá? Ai, meu Deus do céu. Mano, 150. Nossa. Eu acho que não vai dar, mano. Eu acho que não vai dar. Eu tenho certeza que não vai dar. Eu tenho certeza. Certeza da certeza. Quatro braços é surreal. Ah. Eu tentei alguma coisa, mano. Vamos. Tô batendo aqui. Nossa. Toma. Vence. Cara, triste. Não deu, mano. Não, triste. Triste porque você não chegou a usar o Gojo. Vamos fazer a batalha Gojo versus Atômico X? Bora, mano. Pode ser sim, mano. Agora eu quero ver. Ó, vamos fazer assim. Eu já ganhei, mas vamos fazer essa valendo 5 pontos. Mano, já ganhou, mas eu quero essa, hein. Quero ver se o Gojo vai mostrar o poder dele, mano. Então demorou. Já peguei aqui o Atômico X, cara. Deixa eu equipar o Gojo aqui. Não, ó. Vou te lembrar que tinha mais, né? Tinha Gojo e Saitama. Dois caras que eram bem curiosos. Eu quero lutar contra os dois usando Atomic X. O Atômico X, né? Atomic não existe. Atômico X. Eu vou um que confio menos, que é o Gojo, e depois eu vou com o Saitama, que eu acho que ele é o mais forte de todos, mano. Beleza. Cara, mas será que o Saitama daria apenas um soco no Atômico X? O que você acha? Mano, um soco não, mano. Mas eu acho que uns 10 socos ele morreria. Eu acho que não, mano. Ô, onipotente, velho. O cara recria o universo, mano. Ah, mano, mas o Saitama é o cara que vai pro universo. Voa pelo espaço, mano, e dá um soco e mata todo mundo. Ué, mano, é só o Alien X apagar a existência do Saitama. Aí é complicado. Tá com a vida toda? Aí eu não tenho opinião, mano. Tô com a vida toda já. E você tá com energia também? Energia estou. Então vai, tá valendo. Quero ver, dá dano aí o poder. Toma. Já toma o Hollow Purple. Mano, eu vou tomar na cara, só pra ver. Ai, eu vou ter que voar. Boa. Eu quase fui derrotado pro Void, mas não pra você. Dá TP. Vai. Não valeu, não. Dá TP. Até eu caí no Void, mano. Volta aí. Mano, não é te desanimando, mas eu não tomei dano algum daquele vazio roxo, cara. Ó, então toma o azul agora. Nada de dano. Cara, usa o Red em mim. Usa o Red. Deixa eu voar aí. Você só me jogou pra fora do mapa. Toma um Red agora. Ah, você tá aqui. Errou. Agora eu quero ver a porrada. Toma. Mano, nada de dano. Agora toma, eu vou dar uma porrada. É dano? É dano? Tá, vai ter que ser isso aqui. Expansão de domínio? Vou até deixar a expansão de domínio. Mano. Cara, eu acho que eu só perdi pouco de vida. Eu perdi 5 de vida na expansão de domínio. A expansão cara. Já foi? Já, perdi 5 de vida, mano. Não tem como. Não tem como, mano. O Atômico X. Fajuto, mano. Fajuto nada, mano. É o Atômico X, cara. Agora vai, escolhe aí o Saitama. Vamos tirar o PP aí você com o Saitama. Agora, mano, é minha última confiança, cara. Demorou. Cadê agora você? Eu vou virar o senhor dos calvos, mano. Não, pode usar o seu poder mais forte. Quero só ver o que acontece. Toma esse aqui já. Ó, usa o seu poder mais forte e fica batendo. Fica dando hit. Vamos ver se dá dano. Vamos ver. Eu acho que esse aqui não dá pra dar hit, mano. Mas fica tentando. Cara, ó, tô perdendo. Perdi bastante vida. Perdi bastante. É, que esse aqui é o poder. Eu perdi natural, 45 de vida. Deixa eu ver o batendo. Esse aqui também, ó. Ó, sequência de soco. Aham, uhum, vamos ver se mandar você. Coisa. Não, o Saitama dá dano. Mas e aí, você toma muito dano? Oh my god! Ai! Não, comba não. Ó, o Atômico X correndo atrás do Saitama, cara. Beleza? Calma. Mano, eu acho que nenhum, mano, derrota isso daqui, cara. Beleza? Eu posso tomar os golpes à vontade, cara. Vai pra longe. Nossa, não dá, mano. É muito apelão, cara. Não, o Ben 10 é muito apelão, velho. Porra, Jinx, o vencedor foi Ben Tennyson, mano. Ele ganhou de exatamente 10-1, cara. Que isso? Essa foi complicada, mano. Não tem nem o que eu dizer. Bom, e caso vocês queiram uma parte 2 com mais personagens de animes e mais Omnitrix, vamos bater a meta de 1000 likes. Se tiver 1000 likes, eu vou estar fazendo a parte 2 com o Rajinx pra ele ter a revanche dele. Bom, até o próximo vídeo.